abrace o seu futuro e venha estudar na Fases. Na Fases você encontra cursos de graduação e pós-graduação. São quase 40% de professores especialistas, mestres e doutores. São 30 mil metros quadrados, proporcionando um ambiente agradável para seus estudos. Nossa biblioteca possui cerca de 5 mil exemplares para uso de alunos e professores. 300 vagas de estacionamento privativo na área interna da instituição. Anfiteatro com capacidade para 1.500 pessoas. Salão multiuso para 600 pessoas. Aqui você também tem para o seu conforto laboratório de informática, quadra poliesportiva, lanchonete e vasta área verde ao ar livre com árvores e jardins. Somos a única faculdade particular de Uberlândia com a excelente nota 4 no conceito institucional avaliado presencialmente pelo MEC. Em frente ao Terminal Planalto em Uberlândia, 3214-2256, www.fases.com.br. Shalom Comunidade Cristã, lugar de encontro com Deus. Você irá ouvir uma palavra ministrada em uma de nossas reuniões. Que o Senhor te abençoe ricamente com esta palavra. Amém. Vamos aplaudir o Senhor. Ele é o nosso convidado especial, a pessoa mais importante nesse lugar. E podemos nos assentar. Uns 50 anos atrás, eu participei de um congresso. 50 anos é só para vocês sentirem. Eu lembro que nesse congresso eles falaram que era um congresso onde é tipo você e eu comermos um pão seco, sem manteiga. Então, o louvor hoje vai ser bem curto. E durante o seminário, nós vamos passando a manteiga no pão. Tá bom? Você está entendendo a linguagem? Você que é um pai e mãe revolucionário, você veio aqui para investir na sua casa, na sua família? Família, célula principal. E é esse o motivo que nós estamos aqui. Eu quero já convidar pastores João André, Nádia, a equipe que eles trouxeram aí, para poderem já apresentar. Pastor João André, como o Silvio Moura, poucos dias atrás, ele apresentando, falando um pouco do seminário, falou assim: cresceu junto com a gente. E realmente, a gente os conhece um bom tempo. São lá da comunidade cristã de Ribeirão Preto. E estão nossos convidados para nos abençoar nesses dias, abençoar nossas famílias, com muita riqueza. E vou deixar para eles se apresentarem, falar um pouco daquilo que é a proposta para nós e ganharmos tempo. Amém? Graça e paz, queridos irmãos, é um prazer estar aqui, um prazer, como uma mãe revolucionária, é um peso no nosso coração para conversar com os pais da nossa geração, e eu te agradeço por ter vindo, para a gente trocar uma ideia e aprender junto aqui até amanhã. Obrigada, obrigada, porque mineiro é assim, né? Mineiro recebe a gente muito bem. Eu gosto de mineiro, demais da conta, uai. É muito bom estar aqui, porque eu sei que eu vou comer pão de queijo, né? Vocês são muito hospitaleiros e eu fico muito feliz de vir para cá e de estar com vocês. Depois, se a gente conseguir, a gente vai conversar e dar um abraço um por um aí. Depois vou falar mais. Sabe por que ela gosta muito de mineiro? Eis um aqui presente. Sou mineiro, de Uberaba, uai. É, uai, sou. Está com a gente também o casal abençoado de discípulos, Flávio e a Carol. Está ali na lojinha. Prazer imenso estar aqui. Grande expectativa por essa noite.
Eu quero te convidar, já você que já se inscreveu, eu quero te convocar já nessa noite para uma revolução. Está afim ou não? Amém mesmo? Está afim? Deus pode fazer com você o que Ele quer fazer nesses dois dias que vamos estar juntos? De verdade? Então, segura, aperte os cintos que o piloto assumiu. Agora ele assumiu. Deixa Jesus assumir o controle da nossa vida, que vai ser bênção. Está tudo ok aí com a projeção? Som, está tudo ok? Podemos começar? Eu queria, de primeira parte, conhecer aqui, basicamente, no auditório, saber quantos aqui são pais de filhos pequenos? Pequenos. Até 5 anos, mais ou menos. Bastante. Quantos são pais já de pré-adolescentes e adolescentes? Pré-adolescentes e adolescentes. Legal. Quantos já têm filhos jovens? Deixa eu ver. Epa. Quantos já têm filhos maduros, já casados? Quem já é avô? Ô, galera. Gente, para você, avô. Para você, avô. A melhor definição de avô que eu já ouvi é que o avô é o cavalo bravo que o filho domou para o neto poder montar. É verdade ou não é? Gente, eu fico pensando na minha realidade. Quando meus filhos eram pequenos, eu ia para a casa dos meus pais, eles faziam de tudo que eu nunca pude fazer, era uma inveja que eu tinha, e eu chamava o meu pai: pai, mas eu nunca pude pular no sofá, nunca pude pular na cama, nunca pude fazer desse jeito. Ah, deixa eles, deixa eles. Ou seja, eu domei para os meus filhos poderem montar. É mais ou menos isso. Então, seja bem-vindo, os avós também. E quantos ainda não têm filhos? Vai ter, né? Tem algum solteiro aqui? Só um, gente. Ali, dois, três. Beleza, você vai ter filhos um dia, vai ser abençoado. Então a proposta é para todo mundo. Para todo mundo aqui. Vamos tentar acertar essa projeção. Eu vou soltar aqui, Carlinhos, e conectar de novo. Pode ser isso? Pode ser? Espera aí que vai atualizar aí, a gente vai correndo. Bom, gente, daqui a pouco eu quero apresentar a minha família, o nosso ministério, na qual Deus tem... Eita, aconteceu algo aqui a mais. Será que precisa ajustar na resolução aqui? Vai ser? Me dá 2 minutos, gente. Vou tentar aqui. Sabe qual resolução vai ter que colocar aí? Gente, eu preciso muito dessas apresentações, porque vai ser nosso carro-chefe aqui, tá? Por isso que você me dá um tempinho aí. Não estava do jeito.
Você viu que estava perfeitinho? Estava perfeitinho. É. Hã? Ele está cortando. Não, ele está cortando. Estou sempre pensando. Isso aí vai demorar. Vamos tentar dar um choque aqui, mas vamos seguindo, depois eu mostro as imagens aqui. Nós somos casados já há 23 anos e temos um casal de filhos, depois posso mostrar. E esse seminário, ele nasceu de verdade baseado numa necessidade que nós tínhamos, principalmente já desde o começo da nossa casa, de conseguirmos falar a linguagem dos nossos filhos. E Deus também nos deu o privilégio de podermos, podemos trabalhar, e nos deu um chamado para conseguirmos coordenar, liderar uma equipe e uma juventude, uma geração de jovens e adolescentes. Esse tem sido o nosso chamado, tem sido a nossa experiência nesses dias, e Deus tem nos chamado para isso, para cuidar de uma geração de loucos pelo céu. Nós os chamamos assim, na verdade, por uma identidade que eles precisam, uma juventude que precisa e busca por uma identificação, por uma identidade, e conseguimos fazê-los apaixonados pelo Senhor, conseguimos fazê-los loucos pelo céu, numa descoberta que eles fizeram, baseada em Colossenses capítulo 3, verso 1, que onde Cristo vive deve estar a nossa mente, deve estar a nossa expectativa, deve estar os nossos sonhos, a nossa realidade, tudo que fazemos, tudo que buscamos dentro dessa expectativa de vivermos conectados no céu. E Deus então nos fez esse desafio já há algum tempo atrás, e nos desafiou a formar uma geração de loucos pelo céu, jovens que a partir de 10 anos já entram de cabeça e buscam viver uma vida de santidade, por mais difícil que seja. E nesse tempo todo nós começamos a nos sentir incomodados e muitas vezes frustrados, porque muitas coisas daquilo que nós ensinávamos a esses jovens, a essa galera adolescente, pré-adolescente, tudo aquilo que ensinávamos, discipulávamos, nós encontrávamos uma barreira nas suas casas, na vida dos pais, porque descobrimos que os pais estavam mais perdidos do que nunca, os pais estavam completamente desorientados, os pais estavam completamente
perdidos na educação, na formação dos seus filhos, não conseguindo falar a linguagem desta geração, não conseguindo alcançar o coração dos seus filhos, e nem os seus filhos alcançar o coração dos seus pais. Ou seja, corremos e correndo o risco de que a palavra de Deus fosse cumprida, como diz em Malaquias, que se o nosso coração dos pais não se converter ao coração dos filhos, e dos filhos se converter ao coração dos pais, o Senhor viria e feriria a terra com maldição. Meu Deus! E começamos então a encontrar muitos problemas, muitas dificuldades nessa linguagem, um conflito de gerações, um abismo das gerações, e que ia cada dia se perpetuando numa dificuldade dos pais. Então, orando por isso, Deus nos deu essa estratégia, Deus nos deu os Pais Revolucionários, esse seminário que nasceu no coração de Deus, tenho certeza disso. E por onde temos passado, queremos e desejamos levantar de verdade um exército de pais revolucionários, levantarmos uma geração de pais revolucionários nos seus comportamentos, na educação, na formação dos seus filhos, e daí formarmos esse exército de pais que conseguirão de verdade, de fato, alcançar o coração dos seus filhos, e os seus filhos conseguirem entender o coração dos pais. Talvez essa é a maior dificuldade que encontramos. E então Deus nos deu isso. Então o desafio desse seminário é para isso, é para alcançarmos o coração dos nossos filhos. Está abrindo aqui, daqui a pouquinho eu mostro essas imagens. Vamos lá, vamos orar aí para que funcione. Agora vai funcionar em nome de Jesus. Amém mesmo? Você está comigo aí? Amém. E eu queria realmente, nesse tempo que nós vamos estar juntos, queridos, que você orasse, viu? Nós enfrentamos batalhas e guerras por estarmos aqui. E eu queria que enquanto você estivesse aqui nesses dois dias, você intercedesse. Tem uma equipe de intercessão orando lá no monte. Educar não é simplesmente ensinar a ler e a escrever. É preparar o indivíduo para o futuro, com base na ética, no caráter e nos princípios morais. É assim que pensamos em educação, utilizando princípios cristãos como base do conhecimento. Venha conhecer nosso método e nosso espaço físico. Estamos de braços abertos para receber seus filhos. Colégio Shalom, mais que uma escola, uma família. Mais que educação, princípios. Abrace o seu futuro e venha estudar na Fases. Na Fases você encontra cursos de graduação e pós-graduação. São quase 40% de professores especialistas, mestres e doutores. São 30 mil metros quadrados, proporcionando um ambiente agradável para seus estudos. Nossa biblioteca possui cerca de 5 mil exemplares para uso de alunos e professores. 300 vagas de estacionamento privativo na área interna da instituição. Anfiteatro com capacidade para 1.500 pessoas. Salão multiuso para 600 pessoas. Aqui você também tem para o seu conforto laboratório de informática, quadra poliesportiva, lanchonete e vasta área verde ao ar livre com árvores e jardins. Somos a única faculdade particular de Uberlândia com a excelente nota 4 no conceito institucional avaliado presencialmente pelo MEC. Em frente ao Terminal Planalto em Uberlândia, 3214-2256, www.fases.com.br. Colégio Shalom, do maternal ao ensino médio. Educar não é simplesmente ensinar a ler e a escrever. É preparar o indivíduo para o futuro com base na ética, no caráter e nos princípios morais. É assim que pensamos em educação, utilizando princípios cristãos como base do conhecimento. Colégio Shalom. Venha conhecer nosso método e nosso espaço físico. Estamos
de braços abertos para receber seus filhos. Colégio Shalom, do maternal ao ensino médio. Mais que uma escola, uma família. Mais que educação, princípios. Foi fundado em 2 de agosto de 1982, com sede na rua Jacarepaguá, no bairro Chácaras Tubalina. Sua natureza é beneficente, filantrópica, educativa, recreativa, cultural, psicológica, esportiva e de promoção humana. Esta instituição presta serviços na área de assistência social às pessoas necessitadas e de baixa renda da comunidade berlandense. O bem-estar nasceu com o intuito de amenizar as situações de desigualdade social e trazer melhoria às condições de vida das famílias necessitadas. Nós visamos não apenas o suprimento das necessidades básicas, como também a garantia de ações de apoio e orientação às famílias em situação de vulnerabilidade. Alguns projetos e ações têm sido desenvolvidos a fim de promover a inclusão social, tais como o atendimento psicológico e psicanalítico, trabalhar com as questões emocionais do indivíduo, assistencial, socorrer pessoas ou famílias em momentos de crise, como desemprego, doenças e outras situações de emergência ou riscos, destinando recursos financeiros, cestas básicas ou utensílios conforme a necessidade. Assistência jurídica, orientação jurídica e encaminhamentos a núcleos jurídicos. Projeto Criança Feliz, oficinas aos sábados para as crianças e adolescentes do bairro Dom Almir, promovendo, por exemplo, educação, lazer, esporte e dança. Educa Sonhos, oportunidade de realizar o sonho de completar sua educação de primeiro e segundo graus, com o objetivo também de visar a qualificação de nossos alunos para a vida, sabendo que o estudo é muito importante e imprescindível nos dias de hoje. Além disso, verificamos nas inscrições o baixo poder aquisitivo das pessoas contempladas, que invariavelmente não conseguem retomar seus estudos por falta de condições financeiras. O novo desafio do bem-estar é a construção de 2 complexos sociais, no São Jorge e no Morumbi. Neste, a primeira etapa vai entregar uma creche para 170 crianças. Ações como estas representam o nosso papel de minimizar a desigualdade social. Doe e seja um parceiro do bem-estar. Anote aí. Banco Bradesco, agência 0265, dígito 8. Conta corrente 160850, dígito 9. Os telefones para contato são 34-3217-1988, 3084-5237 ou 9993-4376. Bem-estar, pensando e cuidando do próximo. Educar não é simplesmente ensinar a ler e a escrever. É preparar o indivíduo para o futuro, com base na ética, no caráter e nos princípios morais. É assim que pensamos em educação, utilizando princípios cristãos como base do conhecimento. Venha conhecer nosso método e nosso espaço físico. Estamos de braços abertos para receber seus filhos. Colégio Shalom, mais que uma escola, uma família. Mais que educação, princípios. Certo, sendo
Centro de Excelência em Reabilitação e Trabalho Orientado de Uberlândia é uma instituição privada, de caráter filantrópico, reconhecida como utilidade pública desde 1986, que atua na área de saúde com reabilitação, assistência e promoção social de pessoas de baixa renda com deficiência física e necessidades especiais de toda a faixa etária. Nosso objetivo é oferecer atendimento especializado para as necessidades físicas, psicológicas e sociais de pessoas com qualquer tipo de sequela ou limitação funcional. Primamos por trabalhar o indivíduo de forma integral e seu contexto familiar. A interdisciplinaridade constitui nossa prática de atuação. Hoje, atendemos 149 pacientes, dos quais 72 são crianças. As áreas são assistência social, fisioterapia, psicologia, fonoaudiologia, terapia ocupacional, ecoterapia, acupuntura, arteterapia, hidroterapia, apoio nutricional, alfabetização especial, atividades manuais, educativas, recreativas, e apoio sócio-familiar. Os atendimentos podem ser individuais ou em grupos, como grupo neurológico, lombalgia, fibromialgia, AVC, estimulação sensorial, comunicação alternativa, socialização, atendimentos terapêuticos associados e discussões de casos clínicos que são fundamentais no processo de reabilitação. Na equipe são hoje 20 profissionais, 2 prestadores de serviços e 9 voluntários, com uma média de 6.300 atendimentos mensais em todos os departamentos. Ainda existem outros serviços: enfermagem, assistência básica de saúde e orientações, alfabetização de adultos, transporte para pacientes que não têm condições de chegar à instituição no transporte alternativo, oficinas Semear Artes, encaminhamentos diversos para a rede social, empréstimos de cadeiras de rodas, cadeiras de banho, andadores e muletas. Nossa filosofia é cristã e busca a reabilitação integral, corpo, alma e espírito, tendo como base o ensino da Bíblia Sagrada e o amor incondicional de Deus, como propósito de gerar fé e esperança, dando assim a motivação e perseverança necessárias para a reabilitação, habilitação e reintegração do paciente junto à família e sociedade. Há 8 anos eu conheci o Certo, fui fazer inscrição para minha filha, que estava precisando de fazer fisioterapia. Logo, depois de 4 anos, eu tive a minha outra criança, que também é especial, e fui fazer inscrição lá novamente para ele fazer tratamento lá, e consegui. Então, meus 2 filhos fazem tratamento lá no Certo, fisioterapia, faz hidro, fono. A reabilitação é muito importante, porque quando a Maísa chegou no Certo, ela não dava conta de pôr a comida na, assim, a mão, não levava a mão na boca, e hoje ela já leva a mão na boca. E
assim, ela já levanta, ela tem bem controle, já controla um pouco o pescoço. Então, eu acho que o que a Maísa poderia ganhar, ela tá ganhando sempre. É a minha mensagem pro pessoal do Certo é que o ano que vem seja cada vez melhor e que Deus dê tudo o que... Assim, o que eles, tudo de bom na vida deles, que eles continuem sendo essa pessoa do coração enorme que eles têm e que Deus dê muita saúde para eles e felicidade para eles e a família deles, que isso é muito importante, porque só Deus na nossa vida. A manutenção do atendimento se dá por meio de doações, contribuições mensais, projetos, apadrinhamentos, eventos beneficentes e parcerias com órgãos públicos e privados, que são fundamentais para o desenvolvimento e qualificação de suas atividades. A instituição funciona de segunda a sexta-feira, do meio-dia às 18 horas, em sede própria, a Rua Márcio Ribeiro da Silva, 301, nas Chácaras Tubalina. Dispõe de um espaço amplo, adaptado, equipado e aparelhado. É administrada em caráter voluntário por uma diretoria e conselho fiscal eleitos bienalmente. É uma instituição séria, legal e respaldada com documentação comprobatória de sua idoneidade, que tem cumprido seu papel social há 25 anos em Uberlândia e região. Nossa missão, ser um instrumento operacional em Uberlândia na área de saúde, com atendimentos em reabilitação e promoção social à pessoa de baixa renda, com deficiência física e necessidades especiais. Honrar a Deus, manifestando amor, paciência, paz, alegria, esperança, coragem e fé a todos os pacientes e familiares. Venha nos visitar e conhecer o nosso trabalho. Será uma honra recebê-lo e apresentar os nossos projetos. Fale com a gente através dos telefones 34-3238-3443 ou 9674-8119. Ou seja nosso parceiro e doe através da agência 0161, operação 003, conta corrente 501-216, dígito 4 da Caixa Econômica Federal. Colégio Shalom, do maternal ao ensino médio. Educar não é simplesmente ensinar a ler e a escrever. É preparar o indivíduo para o futuro com base na ética, no caráter e nos princípios morais. É assim que pensamos em educação, utilizando princípios cristãos como base do conhecimento. Colégio Shalom. Conhecer nosso método e nosso espaço físico. Estamos de braços abertos para receber seus filhos. Colégio Shalom, do maternal ao ensino médio. Mais que uma escola, uma família. Mais que educação, princípios. Quem procura seus próprios interesses nunca terá a vida verdadeira, mas quem esquece a si mesmo, porque é meu seguidor, terá a vida verdadeira. É com muita alegria que contamos a nossa história, que também é a história da Shalom Comunidade Cristã. Nós somos pessoas que viemos de famílias simples, nossos pais eram cristãos, e então nós crescemos numa atmosfera de fé. Isso foi muito importante. A minha família,
os meus pais era uma família cristã. Meu pai era pastor. A minha família era bem ativa na igreja. Eu, desde menino, novo, eu criei no Senhor Jesus Cristo. Mas eu fiz uma decisão pessoal para ficar do lado de Jesus com 11 anos de idade. Pois eu sempre reconheço, enquanto minha mãe estava viva, falei muito com ela, obrigada mamãe por ter me dado Jesus. Porque dentro do meu lar sempre fomos ensinados que Deus era nosso Pai, que Jesus era nosso Salvador. E era para sempre entregar as nossas vidas para Ele, que Ele tinha morrido por nós, e para deixar Ele nos dirigir em nossas vidas. A minha chamada foi de seguinte forma. Nós éramos 6 irmãos, todos homens. E meu irmão, 4 anos mais velho do que eu, tinha a chamada missionária. Mas ele tinha uma doença que levou ele à morte com apenas 16 anos de idade. Nesta época, eu tinha 12 anos. Esta morte chocou a família muito. Eu fiquei muito chocado no dia que ele morreu, porque não esperava isso. Eu não tinha certeza sobre meu futuro, ainda não tinha um sonho claro. Mas naquele dia, Deus falou comigo, você vai tomar o lugar dele. E eu disse para Deus, sim. Então daí para frente eu sabia o que era meu futuro. Só não sabia o lugar. E quando eu tinha 15 anos, eu ouvi uma missionária do Brasil falar sobre Brasil, e depois daquela semana eu sabia que meu lugar para servir o Senhor seria Brasil. Depois que eu formei na faculdade bíblica e fui para casa, que eu conheci o homem que Deus me deu, que tinha chamado para Brasil, eu não tinha entendido aonde eu ia, mas somente que o Senhor ia me dirigir, e assim que foi. Ele me deu Ari, que vinha para o Brasil, e eu falei, então essa é a minha chamada também. Chegamos do Brasil em janeiro de 1963, e logo fomos para a cidade de Campinas, onde estudamos português por 1 ano. Depois disso, mudamos para o novo capital, Brasília, onde durante 4 anos nós ajudamos levantar uma igreja naquela cidade. Em 1969, mudamos para Uberlândia e realmente senti uma orientação de Deus que era Uberlândia. Aí então nós começamos uma escola de inglês e este foi o nosso meio de sustento durante 12 anos. O que abriu e nos ajudou muito foi ter uma menina, Robin. Mesmo ela nenê, ela era muito aberta, ela abriu muitas portas para nós, junto com nas escolas, com os vizinhos. Ela atraiu muita gente para Jesus, através da maneira dela. A igreja iniciou através de contatos que estávamos fazendo e especialmente pela conversão da nossa filha mais velha, que começou a evangelizar colegas na escola. E estes jovens converteram e esta foi o começo. Era uma igreja de jovens. Nosso alvo era sempre atrair as pessoas para Jesus. Então, uma maneira era de abrir nossa casa para todos os jovens, desde Robin, já era jovem, e ela estava atraindo pessoas para Jesus e ganhando eles para Jesus,
A nossa casa estava cheia de jovens, sempre. O sonho que nós tivemos quando viemos para o Brasil era ser usado por Deus para levantar pessoas para servir a Deus. E esse sonho foi realmente conquistado. Eu tinha realmente uma visão de uma igreja aqui em Uberlândia que nós precisávamos, depois de algum tempo, de um lugar, local, e nós conseguimos o local, que hoje é a sede da Shalom. E aí nós podíamos crescer, e evangelismo era sempre o tônico deste sonho que Deus nos deu, e muita comunhão. Era uma igreja que era conhecida como a igreja de amor. Eu comecei a ser sonhadora também, porque eu podia imaginar muitas pessoas chegando a Jesus e a igreja bem maior, porque começamos tão pouco, eu tinha com muitas poucas pessoas. Tivemos sempre criancinhas também no sábado da vizinhança, que eu achei que eu tinha que contar a história de Jesus para todas aquelas crianças da vizinhança. Nós sonhamos numa época, uma igreja de 3 mil pessoas. Esse sonho já foi realizado. Agora nós estamos sonhando junto com os presbíteros, com muito mais pessoas servindo a Deus. Nós sempre temos entendido que a igreja precisa crescer tanto em números quanto em qualidade. E por isso sempre colocamos uma ênfase sobre discipulado. Mas eu fico tão alegre para ver que recentemente a igreja está levando essa questão de discipulado, até uma visão de discipulado um a um, forte para frente. Então, minha expectativa é que a igreja vai crescer muito daqui para frente. O Senhor tem nos trazido até aqui, e Ele tem prometido que Ele tem grande ceifa para cada um que serve Ele e não desfalece, sim, mas sempre firme na fé. Quero falar para meus filhos e netos e para toda a igreja, cada um de vocês, que Deus tem uma chamada para cada pessoa. E é importante que temos ouvidos para ouvir o que Deus está falando. Então, qual é essa chamada para a sua vida? O que é que você está fazendo agora? E qual o seu futuro? Deus tem grandes coisas para você. Você não pode perder. E todos os que por minha causa deixarem casas, irmãos, irmãs, pai, mãe, filhos ou terras, receberão 100 vezes mais e também a vida eterna. Ari e Helena deixaram casa, pais, irmãos e vieram para o Brasil 50 anos atrás, por um sonho, por um chamado e, acima de tudo, por amor.